Eu não sei o que acontece com os faróis de São Paulo. Cai uma gota d'água, ele fica logo ruim. Começa a piscar, fica logo apagado. E choveu, o farol derreteu. E choveu, os faróis derreteu. E aconteceu o que nós não esperávamos. Segundo matéria do Diário Oficial e reportagem de TV, a CET, Companhia de Engenharia de Tráfego, está pedindo doação para manter os seus escritórios. Sendo que, entre 2009 e 2012, a CET, Companhia de Engenharia de Tráfego, arrecadou mais de 800 milhões. Veja só o que a CET está pedindo. 3.179 cadeiras, 17 TVs de 22 a 50 polegadas para fazer o monitoramento do trânsito. Está pedindo também 303 aparelhos de ar-condicionado, 139 ventiladores. Agora eu repito, a CET entre 2009 e 2012, segundo reportado, arrecadou mais de 800 milhões, quase um bi. E para onde que foi esse dinheiro? Já que a CET está precisando de ajuda, eu estou aqui para ajudar a CET, colaborar também, tá certo? Então, estou com ideia para que, quando chover, os faróis de São Paulo evitem ficar piscando, apague e melhorar os faróis de São Paulo. Então, eu pediria para o engenheiro da CET que copie essa ideia minha, contrate uma empresa de todo. Eu fiz aqui um sistema, como você pode ver ali, ó, mostra ali no farol. Quando vem a chuva, aí eu tenho certeza absoluta que não vai ficar piscando nem um farol em São Paulo, porque o sistema do farol de São Paulo é vergonhoso. Quando se prepara para chover, 3 horas antes ele já começa a piscar e os demais apaga. Quero só informar para quem está em casa que isso é uma brincadeira. Só que eu vou patentear essa ideia. Vai que a CET vai querer fazer isso aqui? Recentemente, em algumas reportagens de TV, a CET informou que estava comprando o sistema de no-break para colocar nos faróis. O sistema de no-break, para quem não sabe, é um sistema que, se por um acaso vinha faltar energia, os faróis não apagam. Só que, mais uma vez, eu volto a dizer que o problema dos faróis de São Paulo ficar piscando ou apagado não é por falta de energia. Se todas as vezes que o farol de São Paulo ficasse apagado, a gente ficasse sem energia, nós só vivíamos no escuro. Os faróis de São Paulo não podem ver água, que logo fica piscando, logo apaga. É, realmente, então, todo mundo falando que está um caos aqui. Eu estou fazendo até um vídeo para falar da minha indignação. Eu, como cidadão paulistano, sou morador de São Paulo há anos, pago meus impostos aí todos os dias. E é uma coisa revoltante, porque dá uma chuva em São Paulo, todos os semáforos param, a grande maioria, porque são equipamentos mais antigos. E aí fica desse jeito, esse absurdo que está aqui, dá uma olhada. Olha ali, ó. Tipo, duas ambulâncias tentando passar e as pessoas nervosas porque tem compromisso. Em compensação, todos os radares funcionam muito bem, tanto que não demora nada para chegar em casa, né? Então eu queria fazer um apelo para a Prefeitura de São Paulo, para o novo prefeito, para que ele possa realmente dar uma olhada nesses semáforos. Está revoltante. Sabe o que dá vontade de fazer? Dá vontade de entrar ali e tentar organizar isso aí, porque nem a CET chegou ainda. Tem mais de uma hora que está desse jeito aqui. A gente está no cruzamento da Avenida Vergueiro, junto com a Rua do Paraíso aqui. Vamos lá. A gente vai tentar organizar isso aqui. Vamos tentar fazer uma prestação de serviço aí. Indignado ainda que você está tentando ajudar ali. Só um minutinho. Vamos, vamos! Vai pedir quanto de salário para CET? Não, pior que eu tô bravo, quer ver? Tá bem logo. Vem cá, mostra. Tem uma polícia ali. Vamos ver se eles vão parar, o que eles vão fazer. Vamos mostrar. É porque o corpo é muito lento, né? Vamos organizar, pô! Para aí, bicho! Ajuda a gente! Ajuda aí, meu! Olha lá, o guarda passando, nem falando nada. Você viu que nem os policiais pararam? Quero risada ainda. Vai
vai ser atropelado. Quanto tempo já tá aqui? 22 minutos. Olha isso, desafogou aqui, cara. Você vai segurar? Você viu como melhorou o trânsito aqui já, tudo, cara? Ó o CT aí, Bruno! Muito bom, muito bom. Vamos lá, CT! Ó CT! Cadê? Viram? Você mostrou? Mostrei. CT passando, ele não parou. Não parou. Olha, olha, melhorou muito, cara. Meu, uma coisa ridícula. Passou de um carro da polícia. Passou. Não tem o quê. Eu não sei o que acontece com os faróis de São Paulo. Cai uma gota d'água, ele fica logo ruim. Começa a piscar, fica logo apagado. E choveu, os faróis derreteu. E choveu, os faróis derreteu. E choveu, os faróis derreteu.